empregada na Continental porque eu não consegui abrir o freezer. Tô colocando as costas. Ele vai fazer o quê? Os pessoal não abrem, que vai mais beber, vai morrer de sede. Se tiver um vendaval, não leva o freezer. Assiste tsunami! Assiste tsunami. Vou chamar a advogada do pai. Eu vou abrir o freezer, vou dar um peido e abrir o freezer. Eu desisto. E foi que amarrou. A mamãe aqui, ó. A blusa dela é sério. E os pessoal conseguiu ser empregada da Continental. Vamos mostrar, sabe o que faz isso? 30 milhões de Só geladeiras. pra dizer que tem cerveja, inveja! Na frente é o novo. O freezer remédio da Verônica. Remédio da Verônica. O freezer. O freezer. Ah, o freezer. O freezer. O freezer. Vamos encerrar, mudança. As pessoas.